ensinei esta florzinha aqui no meu canal, que tem um segredinho, é um ovinho de Páscoa. E hoje a aula é para ensinar a fazer esta latinha. Eu sou Elá Camarena, estou muito feliz em que você esteja aqui comigo e vem dar uma olhadinha nessa aula, que é muito simples, ainda reutilizei materiais que tinha aqui em casa. Vem dar uma olhadinha. Aqui no meu canal já tem o vídeo da florzinha, lembrando que ela é um bombom, um ovinho de Páscoa. E hoje eu vou mostrar como faço o suporte. Eu vou usar uma latinha, cadê ela? Eu vou usar uma latinha de feijão. Aqui eu já tirei o rótulo. Acho bem bonitinho essas latas, são bem legais. E vou cobrir com um tecido. A ideia é você fazer um enfeitinho bacana de Páscoa ou para outro evento que você quiser. Vai depender do bichinho que você colocar aqui. Vou mostrar para vocês como é que eu faço. Usei a lata desse feijão aqui, que por sinal fica muito gostoso se temperar direitinho, e tirei o rótulo e deixei bem lavadinha. Agora eu vou, porque aqui ó, fica essa borda. Eu vou dar uma batidinha com o martelo aqui para tirar essa borda, para não ter perigo de cortar o dedo, e vou pintar a parte interna. Usarei um martelo, esse é um martelo antiguinho que eu tenho aqui. E vou bater. Ó, tá vendo? Já vai ficando melhor. Para não ter perigo de cortar o dedo. Faço isso toda a volta. Pronto, bati, ó. Agora não tem mais perigo aqui de cortar o dedo. É importante fazer isso, viu, gente? Porque se você tá num evento de Páscoa que tem criança, ou mesmo um adulto que passa o dedo, pode se machucar, tá bom? Pintarei a parte interna com esta tinta. Vê se tem aqui o nome da cor. Ó, verde grama. Achei muito linda essa cor aqui. Vou usar para pintar aqui, tá? Não vou fazer isso aqui porque faz sujeira. É sempre bom fazer isso num ambiente aberto para não ter problema, tá bom? Usarei essa lata aqui como modelo enquanto a outra tá secando. E aí eu vou pegar termocolante, este daqui. Vou cortar ele um pouco menor do que meu tecido. O tecido eu vou deixar o avesso para cima. E vou colar desta forma aqui. Por quê? Para que na hora que eu cole aqui, fique bem lisinho. Porque eu não quero colar direto por causa dos desenhos que a lata tem. Esses termocolantes, eu acho eles um pouco difíceis de saber qual lado eu posso passar o ferro. Neste daqui, ele diz este lado para cima. Ou seja, ó, tá vendo? Tem o desenho do ferrinho. Mas, se você prestar atenção, muita atenção. Este lado é mais brilhante. E este lado, tá vendo, ó? Eu sei que é difícil, mas ele tem umas ruguinhas, ele tem umas coisinhas diferentes. Tá vendo, ó? Não sei se dá pra ver. Eu acho bem difícil, tá? Mas este lado é o que fica enrolado assim. Ele vem assim no rolo. Isso é minha gatinha, tá, gente? Já tá aqui me ajudando. E aí, este é o lado que eu não posso passar a ferro. Este é o lado que eu posso passar a ferro. Isso é muito importante. Se você fizer passar o ferro desse lado aqui, vai ser um horror você ter que limpar depois o ferro, tá bom? Posicionei o termocolante e agora passo com a temperatura alta. Lembrando, ó, que o termocolante ele está menor que meu tecido, tá? Passei e eu deixo esfriar. Olha, tá quentinho, não consigo deixar a minha mão aqui. Então eu deixo esfriar, que eu acredito, eu acho que fixa melhor o termocolante no tecido. Repito o mesmo processo, no caso aqui nesse tecido poeirinha, que eu vou usar como um detalhe na latinha. Nesse caso eu vou usar um pedacinho menor e vou passar a ferro aqui também. Esse já esfriou, aí vou puxar aqui
e tiro esta película. Eu guardo essa película, que às vezes dá pra gente utilizar para algumas outras técnicas, tá? Ó, o tecido ficou brilhante. Vou tirar deste aqui também. Tira, se tiver fiozinho de tecido, tira, tá? Esta película é a que eu acabei de tirar aqui desse tecido que eu apliquei o termocolante. Vou reutilizar para aplicar a manta, essa manta aqui, ó, no tecido. O que que eu vou fazer? Eu vou fazer isto, que aqui é onde eu tirei a película, tá? Guarde bem isso, eu tirei já a película, então aqui não tem mais cola. E essa manta aqui, ela não cola suficiente no tecido, é a manta R2. Portanto, vou usar como um reforço o termocolante que eu já apliquei no tecido, como eu mostrei. Vou colocar sobre a manta, com a película virada agora, deste jeito. Por quê? Porque aqui eu já retirei a película que cola e já está aplicado no tecido. Então, eu tirei e ela está aqui, tá? Eu friso muito isso, porque se você passar aqui com ferro quente, você vai, ainda com a parte colante, você vai estragar seu ferro. Então, só estou usando como apoio, porque vou passar esse tecido, que eu já apliquei o termocolante, e agora estou aplicando a manta R2 ou R1, aqui você tiver, eu tenho R2. R2, ela tem cola dos dois lados. E para que ela não cole na minha tábua de passar, estou usando como apoio a película que eu acabei de tirar ali do tecido onde eu apliquei o termocolante. Por quê? Porque eu quero que este detalhe que eu vou colocar na minha latinha, ela tenha um relevo. Farei isso com a espessura aqui da manta R2. Este é o molde do medalhão. Eu vou colocar ele assim na latinha. Vou passar ele aqui para esse tecido que está com a manta R2. Lembra que eu falei para cá tem um certo relevo? E aí eu vou cortar bem certinho. Para passar para o tecido, eu uso essa caneta de patchwork. Por quê? Porque depois ela apaga com o calor, assim não corre o risco de estragar. Se você usar uma caneta normal e não cortar bem certinho, vai aparecer a tinta da caneta. Então, é melhor usar essas canetas aqui para fazer isso. Se você for passar fitinha ou algo assim, marca os furinhos também. Como eu pretendo aplicar um ilhose aqui, eu vou fazer um furinho. Existem estas ferramentas, que é do pessoal de papelaria, e tem também o vazador. Você pode fazer com o vazador, que não vai ter problema, como vai ser aplicado o ilhose, o acabamento vai ficar bonitinho. Ou usa essas ferramentas, ó. Tá vendo que ela aqui, ó, você aperta? Eu gosto muito dessas ferramentas. Fica bonitinho. Mas, obviamente, nada impede que você faça
com uma ponta afiada, com esse vazador, tá bom? É que eu tenho muito material de papelaria, porque eu trabalho com isso também. Trabalhei bastante já e tô retomando aos pouquinhos. Agora, viu que ficou a marquinha da caneta? Se fosse uma caneta normal, essa marquinha não sairia. Como é uma caneta especial, na hora que eu passo o ferro, ó, some tudo, tá? Porque não vai ficar bonitinho aparecer caneta. Então, fiz os furinhos com esta ferramenta. Ou você pode usar a ferramenta assim também, se quiser, para fazer o furinho. Você pode deixar assim, só o furinho, ou colocar um ilhose. Eu gosto de usar esses ilhoses que a gente usa na papelaria. E vou usar azul, por quê? Porque a cor azul é complementar do laranja. Por isso, inclusive, que eu fiz a florzinha nesta cor, que eu sei que para alguns é verde, para mim é azul. E vou usar este ilhose aqui. Esse ilhose por quê? Porque ele é de alumínio. E o alumínio, ele não enferruja. Viram como eu abri a caixinha? Eu deixo ela assim, nessa posição. Porque se abrir do outro lado, sempre cai tudo. Esse é o melhor jeito. É da American Crafts. Lembrando que no meu blog, eu coloco aonde encontrar todos os materiais. Ó, tá vendo? Fica mais bonitinho o acabamento. E esta mesma ferramenta onde eu faço os buraquinhos, tá vendo? É assim, ó. Eu aplico o ilhose. Aí dou uma olhadinha aqui, como é um ilhose pequenininho. Ó, aqui você levanta e gira, tá vendo? Pra colocar na posição certa. E aqui também para colocar na posição certa. Eu normalmente faço alguns testes. Vou colocar nesta posição. Essa ferramenta ajuda bastante, viu? Não é uma ferramenta barata. Ó, coloco na posição e aperto. Prontinho. E faço a mesma coisa aqui do outro lado. Não é uma ferramenta barata, mas ela é muito forte. Forte assim, ela é boa para alumínio, tá? Não vai tentar colocar um ilhós de ferro usando essa ferramenta, porque aí não vai dar certo. Você tem que usar um balancinho. E pronto, deixo aqui reservado. Agora vou lá ver se minha latinha secou e vou cortar este tecido no tamanho correto para aplicar na latinha. Cortei o tecido, aquele, né, que eu coloquei o termocolante, ele tá com 15 por 25. Só vou testar aqui, ó, ele tem que sobrepor. E eu deixei uma bordinha, porque eu vou dobrar pra dentro, pra ficar um bom acabamento aqui nas bordas. Eu vou aplicar o tecido antes, assim, ó, antes dessa bordinha da lata, dobrando desta forma aqui. Centralizo a latinha e marco aonde eu tenho que fazer a dobra. Dobrei e vou passar com ferro para a dobra ficar bem bonitinha. Vou ver quanto tem aqui, vou marcar aqui do outro lado para que fique bem retinho. Óbvio que não vou passar o ferro aqui porque tem o termocolante. É só nessa beiradinha aqui, para que a dobrinha grude e fique uma borda mais bem acabada aqui na minha latinha. Pronto, dobrei, deixando de fora essa parte da latinha. Aí agora, para finalizar, na hora de colar, eu vou dobrar e colar assim. Voltando aqui nessa parte, né, onde eu vou aplicar o coelhinho, eu vou... Você pode deixar assim, mas eu vou usar este aviamento. Este aviamento, ele faz parte das peças que eu coleciono. É um aviamento antigo, mas a Circo tem várias rendinhas bem legais também que você pode usar. Esse aqui, sinceramente, eu não sei se você vai encontrar, porque quando eu vou em bazar de caridade, eu vou sempre dar uma procuradinha nessas peças e a gente acha muita coisa bonitinha.
Então, como eu tenho esse daqui, tá na cor que eu quero, eu vou colar aqui com cola quente, vou colar aqui com cola quente ao redor aqui do medalhão. E vou dando a volta. Você pode usar cianinha também, também fica bonitinho. Vai devagarinho e vai colando. Prontinho. Aqui pelo Ilhós, passarei esta fitinha. É a fita de gorgurão 01. Cadê a cor? Cor 260. Olha só, eu não abri a embalagem, deixei no saquinho, fiz um furinho. E por aqui eu puxo a fita. Meço na lata. Com sobra suficiente para fazer um lacinho. E agora passo aqui pelo Ilhós. Para passar mais facilmente pelo Ilhós, vou usar a agulha de tapeçaria número 16 e passo pelo furinho. Vou ter que puxar com uma certa força, só tomo cuidado, tá? Viu que eu passei assim? Porque ela ficará deste jeito aqui. E viu que foi por isso que eu comecei a passar esse aviamento por aqui, porque eu sabia que a fitinha ia esconder. Passei. E agora passo pelo outro Ilhós. E deixo preparado para depois amarrar na latinha. Volto aqui na lata. É que eu decidi pintar a bordinha de verde, que achei que ficar melhor. Por isso que eu fui lá pintar, fiz o medalhãozinho. Agora eu vou voltar aqui na latinha. Para colar o tecido, não vou passar cola em toda a lata, porque pode correr o risco de manchar o tecido. Eu só vou passar um pouquinho de cola aqui nessa beirada, cola quente. E agora vou puxar bem esta outra ponta e vou colar aqui. Então, eu não vejo necessidade, puxando bem, eu não vejo necessidade de passar cola na peça inteira. Primeiro que você gasta bastante cola e segundo que eu acho que pode manchar, depende da cola que você tiver. E aí, colo e fico com a latinha bem certinha. Bem simples, né? Cobrir essa latinha, uma latinha que ia ser descartada, ia para reciclagem. Reciclei ela aqui. De outra forma, continua aqui na minha casa e agora como um enfeite de Páscoa. Espero que tenha gostado dessa aula, fiz com imenso carinho. E aproveita, compartilhe esse vídeo, se inscreva aqui no meu canal, se ainda não é inscrito, e ative as notificações. Estou sempre colocando aqui vídeos todas as terças e quintas, pensando em diversas peças. De terça-feira, sempre pensando em crochê, bordado, tricô. E às quintas-feiras é o dia de assuntos aleatórios, onde eu ensino outras coisas. Beijo grande e até a próxima aula!